A Terra precisava de ajuda e então nós fomos escolhidos para a nova geração. Viemos aprender com os melhores dos melhores. Eles vão nos ensinar muito mais do que ser fortes. Rescue Bots Academy. Hora do resgate, hora do resgate. Faremos de tudo pra salvar o dia. Hora do resgate. Hotshot Pro, Host Magic Sweat. Trabalho e equipe é o que nos fortalece. Rescue Bots Academy. Hora do resgate. Rescue, Rescue Bots. Transformers, Rescue Bots Academy. Hotshot! Você tá aqui? Oi! Hotshot, se estiver escutando, olha, o Ed pediu desculpa. Tá bom, sei. Tá bom, ele não disse exatamente a palavra desculpa, mas ele fez essa cara. Que significa que ele quer você na equipe. Todos nós queremos. Tarde demais. Eu acho que ele foi pra casa. Ah, qual é? Por que você não me manda logo de volta pra Cybertron? Hotshot, eu tenho uma coisa pra te mostrar. A menos que você tenha outros planos. O quê? Mas eu não tava desistindo indo pra casa. E mesmo se eu tivesse, o que importa? Esse lugar não precisa de mim. Ele tem um espaço cheio de robôs que amam o trabalho de resgate. E formam uma bela equipe. Da qual você faz parte. Se for embora, isso vai afetar os outros recrutas mais do que você imagina. Mas eu só consigo atrasar e atrapalhar o caminho deles. Eu fui feito pros esportes, não pra emergências. Você pode deixar a academia se assim desejar. Mas antes de tomar uma decisão, venha comigo. O quê? O que é isso? O distintivo Multicog. Uma antiga relíquia cybertrônica. Ele só compartilha seu poder se o robô for digno dele. E como ele sabe? Se estivesse num jogo de cubo e a jogada vencedora dependesse de você, o que você faria? Eu venceria. E se tivesse sido construído para emergências? Aí eu faria o que fosse necessário com o que eu tenho. Boa resposta. Caramba! O que ele faz? O Multicog vai fazer com que você se transforme em três formas diferentes de resgate. Um aerobarco para usar na água. Um jato para voar no céu. E o seu atual modo terrestre. Mas você só poderá escolher uma forma por dia. Isso é exatamente o que eu preciso para provar pro Ed que eu sou o melhor que... quer dizer, isso vai ser ótimo para eu mostrar que sou um bom membro para a equipe. A verdadeira força de um membro da equipe vem de dentro. Valeu, Optimus. Você ainda vai sentir orgulho de mim. Acredito que todos já tenham lido a versão curta das regras e protocolos de segurança para a patrulha policial. Sim, professor Chase. Não? Eu li a versão longa. O capítulo dos códigos urbanos era hilário. Eu acredito na sua palavra. Ótimo trabalho, Will. Quem pode me falar o que o sinal amarelo piscando significa na Terra? Eu. Tem alguém mais que poderia me falar? Hotshot! Você ainda tá aqui? É isso aí. Então, acho melhor você prestar atenção. A resposta correta é, sinal amarelo piscando significa prossiga com cuidado. Mas vou aceitar prestar atenção. Muito bem, Hotshot. Você deu sorte, mas a sorte não vai te ajudar na vida real. Isso parece um desafio. E eu aceito. Atenção, recrutas. Missões de resgate devem ser feitas rapidamente, mas também com segurança. O objetivo dessa simulação é obedecer às regras do protocolo e ainda atravessar a linha de chegada dentro do tempo. Vocês correrão em equipes de dois contra o relógio e vocês mesmos. Hã? Quem vai querer? Eu! Vocês vão começar a corrida em modo robô. Quando chegarem em segurança a um dos obstáculos e passarem por ele, vão poder prosseguir para a próxima parada. Após o último obstáculo, vão poder usar o modo veículo para completar a corrida. Entenderam? Sim, okay. Professor Chase. Então, como dizem os humanos, vamos começar essa celebração. Que quer dizer, vamos mandar ver com essa festa. Vai! Te vejo na linha de chegada. Não se eu chegar primeiro. Qual é, Chuck? Aperta esse passo aí. Puxa vida, meu sapato desamarrou. Você nem usa sapato, cara. É isso aí. Ah.
Isso, hein? O Hotshot se transformou num jato. Isso não é possível ou lógico. Como é que você... Você é um quadriciclo. Eu não sou mais. Graças ao Optimus, eu sou uma equipe de resgate num robô só. Uau! Você é amigo do Optimus Prime? Já saímos algumas vezes. Ter uma variedade de veículos vai ser muito útil para os nossos resgates. Isso não é incrível, Ed? Temos nosso próprio modificador quádruplo. Quem se importa? Eu? Achei que você ficaria animado. Agora eu sou um Rescue Bot como vocês. Por favor, acha que sua forma de veículo é o que te torna um herói? Trabalho de resgate é sobre quem você é por dentro. Exatamente, mas também é sobre ser o primeiro a salvar o dia. E foi o que eu acabei de fazer. Ai, mas que som horrível é esse? O alarme de emergência, rápido! Chegaram rápido, recrutas. Como já sabem, emergências podem acontecer a qualquer hora em qualquer lugar. Por isso, esta noite irão praticar um resgate em uma caverna. O Cold está escondido no fundo das cavernas perto de Milford. Vocês terão que trabalhar em equipe para encontrá-lo e trazê-lo de volta em segurança. Eu vou entrar em contato com o Heatwave para informar sobre a missão. Espero vê-los em breve. É fácil se perder numa caverna. Então sigam este mapa e fiquem juntos. Alguma pergunta? Palitos de queijo são feitos de palitos ou de queijo? Vocês têm alguma pergunta sobre o resgate? Não. Então vocês já podem ir. Rescue Bots, hora do resgate! Que foi? É o que a gente fala, não é? É o que eu falo. Ainda estão em treinamento. Então que tal? Recrutas ao trabalho! Pra mim tá valendo. Pra que lado a gente vai? Se liga, o último a chegar é a mulher do padre. Espera! A gente devia ficar junto, tá bom? Vamos logo, gente. É por isso que nós usamos o mapa. Aí, pelo menos agora a gente sabe pra onde não tem que ir, né? Olha, estamos perto! Cody, onde você tá? Aqui! É sério, isso vai acontecer de novo. Ei, peraí, galera, vão com calma. Eu tô bem aqui. Hã? Onde que tá o Cody? Atrás dessas pedras. Cody, você tá bem? Bata uma vez pra sim, duas vezes pra mais ou menos e três vezes pra estou com fome. Eu tô bem, mas eu vou ficar bem melhor se me tirarem daqui. Os humanos têm o hábito irritante de precisar respirar. Vocês vão tirando ele e eu vou buscar uma fonte de ar. Eu posso... Opa! Foi mal! Não fica parado! Faz alguma coisa! Ajuda a gente, Hotshot! Eu não consigo. Eu não falei antes, mas... Eu só posso usar um modo de veículo por dia. E eu já escolhi o jato. Eu sou inútil aqui embaixo. Pensei que tivesse dito que era um Rescue Bot. E isso significa que não desiste, mesmo quando tudo parece perdido. É, pensa assim. Se fosse uma partida de cubo, o que faria? Eu venceria. É! Maneiro! Finalmente. É disso que eu tô falando. Ufa!
Obrigado por me salvarem tão rápido. Agradeço o Hotshot. Não conseguiríamos sem as jogadas de cubo dele. Foi a equipe inteira. Somos mais fortes quando trabalhamos juntos. E quando seguimos o mapa. Tô só falando. Parece que é bom mesmo ter você por perto, novato. Foi exatamente o que eu tentei falar pra você. Eu que ensinei isso pra ele.